fazer acontecer e tudo mais. A gente sabe que a Arábia Saudita está confortável com o preço mais baixo. Porém, uma coisa é dizer que ela está confortável com o preço mais baixo. Outra coisa é dizer que ela causou o preço mais baixo. São coisas diferentes. E o que a gente observa é que, nesse período, de fato, no primeiro momento a Arábia Saudita elevou a produção e depois ela manteve a produção no nível alto, o que indica que ela está confortável com isso. Só que, historicamente, a gente vê que a Arábia Saudita é um país muito receoso, muito cauteloso no que diz respeito a movimentações do mercado de petróleo, porque ela sabe que ela não controla tudo. Nos anos 80, ela tentou cortar a produção para aumentar o preço do petróleo, mas aconteceu no mesmo momento um aumento da produção no Mar do Norte e na Venezuela, que compensou toda a diminuição que ela teve e ainda tirou o mercado dela. Então ela é muito receosa, ela sempre foi receosa com a possibilidade de cortar a produção e aumentar o preço, porque ela teme que os efeitos para ela sejam mais nocivos do que os benefícios. Então, o que é mais plausível nesse momento é dizer não que a Arábia Saudita iniciou esse movimento, mas que, uma vez que esse movimento foi iniciado, ela viu como uma janela de oportunidade interessante e até agiu no sentido de reforçar ele, mas não de controlar isso tudo. Bom, então, as considerações finais é que a dependência energética dos Estados Unidos já não parece hoje em dia ser uma questão de segurança nacional, como foi durante muito tempo. Se mantida essa pujança das fontes não convencionais, os Estados Unidos poderiam se tornar exportadores de gás natural para a Europa, o que teria consequências muito nocivas para o poder de barganha da Rússia. Né? Então, a Rússia e a OPEP perderiam poder na geopolítica da energia. Porém, sempre há um porém, tem duas questões que têm que ser levantadas. As fontes convencionais, eu falei para vocês já no início, elas são mais caras do que as fontes convencionais. Então, a manutenção de por muito tempo um preço baixo pode fazer com que as fontes convencionais não consigam resistir à competição e com que ocorra uma reversão desse período de crescimento que foi registrado a partir de 2008. Isso está a ver, já houve, o mercado já foi atingido, já houve empresas que foram à falência, já houve desinvestimento, mas a produção segue aumentando. Então, por isso que a gente tem que seguir olhando isso e não dá para ter certeza ainda. Além disso, há questões ambientais. Vários grupos ambientalistas que argumentam que essas fontes não convencionais elas são extremamente nocivas ao meio ambiente, tanto o folhelho, mas sobretudo as areias bituminosas. E esses grupos estão cada vez mais ativos nos Estados Unidos e no Canadá, tentando diminuir a produção de energia, desse tipo de energia, nesses países. Só que também está a ver qual é o poder de barganha desses grupos, qual é a capacidade que eles têm de diminuir a produção de petróleo nos Estados Unidos e no Canadá. Se eles tiverem poder, aí sim a gente teria que trabalhar junto com outro cenário, porque daqui a um pouco a produção dos Estados Unidos volta a diminuir, do Canadá volta a diminuir, a OPEP volta a crescer. Aí, claro, tudo se reverte. Por isso que não, são considerações finais, mas na verdade tem muita coisa a ver. É mais uma coisa de ficar especulando cenários do que ficar tendo certeza sobre o que vai acontecer daqui para frente. Mas é isso. Obrigado.